você vai prestar o vestibulinho da ETEC e quer arrasar em biologia, recomendo uma coisa: presta muita atenção nesse vídeo. Oi, vestibulindos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu sou a Li e hoje eu tô aqui com duas coisinhas muito importantes pra gente nesse vídeo. A Vestibule, que é a nossa lousa, e o nosso Vestibu Kindle, porque hoje a gente vai resolver a questão 18 do Vestibulinho ETEC 2019, que é uma questão de biologia sobre o tópico doenças, que é um conteúdo bastante cobrado no vestibulinho da ETEC, e muita gente tem dificuldade pra resolver as questões sobre doenças, porque elas normalmente trazem um contexto e acabam sendo um pouquinho confusas. Então eu escolhi essa questão por ser bem recente e também por seguir bem o padrão clássico do vestibulinho na abordagem de doenças, tá? Então vamos ler o enunciado para conseguir chegar na resposta. Em uma região com alta incidência de doenças parasitárias, os alunos de uma escola técnica, na tentativa de diminuir a ocorrência de novos casos e colaborar com o centro de saúde local, elaboraram uma lista de medidas de prevenção e combate a essas doenças. Entre essas medidas constavam as seguintes: 1. Andar sempre calçado. 2. Ferver e filtrar a água antes de tomá-la. 3. Promover uma campanha de vacinação. 4. Aconselhar o uso controlado de inseticidas. E 5. Lavar muito bem frutas e verduras antes de ingerir. Assinale a alternativa que associa corretamente a medida mais eficiente para prevenir, respectivamente, ascaridíase e ancilostomíase. E a gente tem então 4, ou melhor, 5 alternativas, né? A primeira alternativa, que é a A, fala pra gente que são as medidas 4 e 2. A B fala 2 e 1. A C, 3 e 5. A D, 1 e 3. E a E, 5 e 4. Então agora a gente vai analisar esse enunciado aqui, né, que é bem contextualizado, seguindo o padrão do vestibulinho, que gosta de trazer um contexto no assunto, para que a gente consiga chegar na resposta. E é o seguinte: com base no enunciado, a gente pode resolver essa questão de duas formas diferentes. A primeira é indo pelo conteúdo mesmo, pelo conhecimento específico sobre essas doenças, né? E a segunda é por eliminação de alternativas. E como eu sou uma fada e sou muito boazinha, eu vou resolver aqui dos dois jeitos, para que você entenda esse assunto e também para que você veja como você pode eliminar alternativas corretamente na prova, beleza? Então vamos aqui a alguns dados, né, que a questão trouxe pra gente, tá bom? Em relação a essas doenças. E a primeira coisa que a questão fala logo no comecinho do enunciado é que são doenças parasitárias. E aqui uma pausa para colher de chá, ou seja, uma dica específica sobre a prova. O vestibulinho da ETEC, ele trata as doenças, digamos assim, ele fala das doenças de um jeito muito clássico, né? Então, quando é uma doença que tem um vetor, eu falei sobre vetor, inclusive, no nosso vídeo específico sobre como estudar doenças para a prova da ETEC. Então, se você quiser conferir, vou deixar aqui em cima para você, tá certo? Então, quando a doença tem um vetor, normalmente a prova fala pra gente. Quando a doença é bacteriana, ele fala que ela é bacteriana ou infectocontagiosa. Aí quando é viral, tem lá que é viral. E quando ele fala de doenças parasitárias, normalmente a gente tá falando de doenças causadas por vermes parasitas, né? Ou seja, vermes que vão se alojar no corpo da pessoa e desenvolver aquela doença, tá bom? E é exatamente o caso da ascaridíase e da ancilostomíase, tá bom? Que são as doenças que a gente teve aqui. E a questão fala pra gente que é pra responder respectivamente, né? Então, primeiro, tem que ser uma coisa em relação à ascaridíase e, segundo, uma em relação à ancilostomíase. E a gente tem aqui, então, andar sempre calçado, ferver, filtrar água, promover campanha de vacinação, uso de inseticidas e lavar muito bem frutas e verduras. E olha só, o que que a ascaridíase, eu vou colocar só asca pra ficar mais fácil, como normalmente, né, ela é transmitida, tá? Normalmente a pessoa acaba pegando esse verme e desenvolvendo a doença por meio de água contaminada, de alimentos contaminados também, tá? E assim a pessoa tem mais contato, né? E a ancilostomíase, normalmente a pessoa tem contato quando ela pisa descalça em algum solo contaminado, porque o verme da ancilostomíase, ele tem o poder, digamos assim, de se infiltrar pela pele da pessoa, tá? E assim ele vai chegar, né, aos sistemas do corpo em que ele vai desenvolver a doença, então. Tá bom? Então a gente vai precisar primeiro aqui, né, uma coisa em relação à ascaridíase, que normalmente é água ou alimentos contaminados, né? E segundo, em relação à ancilostomíase, que tem mais a ver com esse contato com o solo, tá certo? Ou seja, a gente precisa de medidas profiláticas, né, de prevenção, como eu falei também no nosso vídeo de como estudar doenças, que sejam compatíveis para essas doenças. Então, olha só, em relação à ascaridíase, qual que tem a ver, né? Então, basicamente, a 2 tem a ver, que é ferver e filtrar água antes de tomá-la, e a 5, que é lavar muito bem frutas e verduras antes de ingerir, podia ficar em dúvida entre elas. Só que, em relação à ancilostomíase, a 1
que é a que fala de andar sempre descalço, é a correta. Certo? Então, desculpa, andar sempre calçado, no caso. Descalço não, senão fica dodói. Então, no caso aqui, teria que ser a alternativa B. Porque a B coloca pra gente 2, né? Que serve para ascaridíase e 1, tá certo? Então, ou seja, ferver e filtrar água e aqui andar sempre calçado, tá certo? Mas agora, vamos imaginar que você não sabe nada disso. Como é que você resolve essa questão sem você saber, então? Então é o seguinte, né? Vamos analisar aqui as. Opa! Derrubei tudo, lindíssima, derrubou tudo. O que que a gente tem aqui então nessas afirmações? Então a gente tem a 1 e a 2 que a gente já sabe, e aí tem a 3, promover uma campanha de vacinação. Normalmente as doenças que a gente tem vacinação são doenças causadas por bactérias, por vírus, sabe? E não uma doença causada por um verme especificamente, né? Então, sabendo disso, a gente já elimina essa terceira afirmação, né? Que é essa em relação à vacinação, e então a gente vai ver quais são as alternativas que falam dela. No caso, alternativa C e alternativa D. Por isso a gente já corta essas duas, não poderia ser nenhuma delas, porque elas falam de vacinação. Aí, próxima, aconselhar o uso controlado de inseticidas. Pausa para pensar. Inseticida é feito para combater o quê? Inseto. A gente, por acaso, tem inseto aqui nessa questão? Não tem. Então, essa quarta afirmação também tá zoada, não tem nada a ver com a questão. E aí, sabendo disso, a gente vai tirar quem fala dela também. E quem é que fala dela? A E e a A. Então, como a gente girou a A, a C, a D e a E, logo o que sobra pra gente é a B, que é a resposta correta. Então, indo por eliminação de alternativas, a gente também chega na resposta correta dessa questão, né? Ou seja, dois jeitos de resolver, um que é mais pelo raciocínio de ir eliminando e o outro que é mais pelo conhecimento mesmo dessa matéria, tá bom? Agora, comenta aqui pra mim qual desses jeitos de resolver que você achou melhor e se você não conhecia o canal ainda, já se inscreve, porque esse é o maior canal que existe sobre o vestibulinho da ETEC e aqui você encontra tudo quanto é conteúdo interessante e importante demais para você que vai prestar o vestibulinho, tá? Um beijo, um abraço, bons estudos e até o próximo vídeo. Tchau!